tipo risco aqui no céu? Olha aqui. É um avião, uma parada ali. Ué, o avião fica parado? Então é um... Amigo, olha isso aqui, caralho. Eu vi um drone que tava passando pra lá e pra cá. Nossa, ele daquele tamanho andando, um drone? Ele tava andando, sério. Amiga. Ele vai se mexer, fica olhando. Ai, que lindo. Sim, ele tava mexendo, amiga. Amiga, tá parado intacto, caralho. Vai embora, amiga. Foi embora. Lindo. Agora,